Fala aí pessoal, aqui é o Wallace do canal Dolph Games e hoje eu lhe trago o jogo Angry Birds, né? RPG, Epic RPG, né? Então é um jogo para Android aí, na versão Android, é um RPG aí no formato de turno, né? Então vamos lá, tá pedindo para clicar aqui e arrastar que ele vai dar um combo, né? Um golpe. Outra vez que você mata, você vai ganhar uma moedinha, XP, experiência, né? Essas estrelinhas aqui são clássicas. Ah, tá pedindo pra rodar aqui essa roleta. Vamos lá, ganhamos uma montanha. Que isso? Não sei o que é isso, não. Aqui tem uma dica, os itens de mão aumentam a vida do pássaro. Beleza, vamos aqui para o segundo objetivo. Praia Sul 2. Aqui, tá indicando aqui que a gente tem que clicar aqui para poder combater, né? Seguir o combate. Vamos lá, agora o desafio é maior, né? A gente tem dois monstros, esse monstro aqui é novo. Vamos atacar ele. Provavelmente ele tem um ponto de vida maior, né? Como vocês podem ver. Precisa de mais ataques para poder finalizar. Então, basicamente, o jogo é bem simples, né? Não tem tanto mistério. A gente está no level 1 também, né? Mais 3 estrelas aí. Ainda não sei para que servem esses itens aqui. A maioria deles, né? Não sei. Vamos lá, vamos prosseguir. Recompensas diárias, fevereiro. Ah tá, a cada dia que eu for jogando, eu vou ganhando esses itens até chegar no máximo. Se eu jogar todo dia, né? Durante um mês eu devo ganhar essa parada aqui. E se eu me conectar no Facebook, né? Acho que eu também ganho mais uma moeda. Então vamos lá. Vamos aqui pro segundo desafio. Parece um 3. Isso aqui é o quê? É pra clicar aqui? Não, eu acho que eu posso ganhar até 3 bananas. Então vamos lá. Opa! É um boss? Isso aqui é o quê? Uma pimenta? Tem uma pimenta aqui. Segure. Tá, já segurei. Aí tem lá. Ataque, gera 26 de dano. Força o alvo a atacar vermelho por 3 rodadas. Alvo protege, né? Proteger. Alvo recebe 55 menos de dano. 55% menos de dano durante 2 rodadas. E golpe heróico, né? Quando a pimentinha estiver cheia, a gente gera 115 de dano ao inimigo com mais vida. Tá bom. Legal. Agora eu tenho que atacar esse cara aí. Nossa. O cara é um tanque, né? Vamos lá. Do porco. Ele não faz nada.
Ah, tá. Toquei. Ah, um toque eu abri da proteção. Ah, show. Tá, vamos lá. Eu acho que cada vez que ele enche essa barrinha aí, ele dá um Mega Overpower Plus ataque. Aí é onde... Vamos lá, tocar pra entrar na posição de novo. É onde ele vem e solta o porrete, ó. É, isso mesmo. Agora eu posso usar o heróico. Tá, arrasta a pimentinha pra cá. Ele dá um Overpower Plus Mega Over. Porrada no cara. Vamos ver se a gente pega essa banana aqui agora, né? Vamos lá. Clicar aqui. Ah, pegar uma conchinha. Também não sei pra que que serve essa conchinha. Toque de novo no pássaro para usar a habilidade de suporte nele mesmo. Eu acho que a gente tem que salvar esse cara de amarelo aqui. Esse pássaro de amarelo. Vamos lá, habilitou mais um. Vamos lá, combater o cara lá. Ih, rapaz, ferrou. É, vamos começar a detonar o mais fraco. Pra evitar que a gente fique tomando dano extra. Vamos lá. Se eu me liguei. Agora tem que usar a proteção. Ele vai dar um cacetado aqui. Aí eu já vou ataco ele de novo. Opa, acho que é a internet. Jogo online, como vocês podem ver. Voltou. Bem simples, né? Tendo um pouco de estratégia, você acha que consegue mandar bem. Ainda não encheu a pimentinha, cara. Encheu agora. Tacar logo. É, já estamos com 34 de moedas de prata. Vamos ver que hora que vai liberar aí pra gente poder... Essa parada aqui, a gota. A gente poder ver o que, que a gente vai poder comprar. Né? De repente dê pra comprar melhorias de armas, itens, ou armaduras, sei lá. Um buffzinho pro personagem. Vamos lá. É, batalha de etapa, prisão dos porcos. Isso aqui é o quê? É o nível de dificuldade, né? Acho que é amarelo. Amarelo quer dizer que é mais ou menos. Ih, rapaz, fica até a armadura, hein? Vamos lá. Vou habilitar a defesa. Ué, mesmo assim, continua... Nossa, agora caprichei na porrada, hein? E agora? Acabou? Ah não, são três etapas. Vamos lá. Eita, errei. Ah, mais duas etapas agora. Mais duas não, mais uma, né? Eita, que lag. Ih, agora ferrou. Ah, tá pedindo pra soltar o cara lá. Nossa, deu shield em geral. Pronto, acho que eu soltei ele agora. Acho que eu soltei ele agora e ganhei mais um brother aí pra me ajudar na batalha. Show, mais três estrelinhas. Vamos ver se a gente consegue pegar
A pedra. Até então é que nesse início de jogo ele parece ser bem fácil, né? Não tem tanto mistério. Liberamos aí, novo Chuck. Um poderoso feiticeiro que gera dano a todos os inimigos de uma só vez. Beleza, Chuck vai ser o nosso a nossa carta na manga. Agora apareceu 2/2 ali, não sei se vocês repararam. Provavelmente deve ser alguma coisa aí. Caraca. Vamos lá, Chuck. Vamos ver se você dá dano geral mesmo. Nossa senhora. Ah, show, eu posso dar escudo. Até então eu não sei onde veio o ponto de vida da galera, não sei quantos de vida eu tenho. Se eu clicar eu vejo. Ah, tem ali, ó, 60 de vida. E esse aqui? 120. Então vamos lá. O bom dele é que ele ataca em área, cara. Então, atacando em área, esse ataque geral. Vamos lá, vamos dar proteção. Pô, geral quer pegar o mago? Ah. Agora o mago arrebenta geral. Qualquer jogo de RPG, o mago é apelão, cara. Vamos. Ah, conseguimos 3 pedras. Não sei pra que servem essas pedras. É, por favor, avalie o nosso trabalho, se tá se divertindo. Depois eu avalio isso aí, cara. Primeiro eu quero me divertir. Calma aí, vamos voltar. É... Calma aí, vamos lá, vamos explorar. Esse aqui é um ovinho, esse ovinho é pra quê? Acesse toda a sua conta do Google, colete todas as conquistas. Dá pra conectar a conta do Google? Vamos ver. Conectando-se ao Google Play Games. Sim, ok. Show, tá conectado. É, desbloqueei algumas conquistas ali. Vamos lá, loja. Itens de valor, vamos lá, vamos ver o que tem de item de valor aqui. Não dá pra acessar não? Ah não, tava carregando. Caraca, só com moeda de ouro. Defesa de pedra, só com moeda de ouro que dá pra comprar essas paradas. Vamos lá, classe. Porra, quanta moeda de ouro? De prata eu preciso fazer uma... Ah, tem 45 de ouro. Dá pra comprar. Não, vamos voltar. Itens especiais, não tem nada vendendo. Porções também não há. Ah, beleza. Já descobriu onde fica a loja. Isso aqui é o quê? Progressão do jogo. Tá. Isso aqui. Você não tem mensagem no momento. Isso aqui. Masmorras diárias. Segunda. Masmorras bloqueada. Alcance o perigo do litoral de Pirata, perto da Lagoa do Calcário. Para desbloquear essa marmorra. Beleza. De acordo com que a gente vai avançando, a gente vai, deve desbloqueando as paradas. Então vamos lá. Vamos voltar aqui para a ilha. Isso aqui. Ah, você consegue mexer no mapa. Clicando e arrastando aqui, você consegue ver o mapa. Beleza. Já avançamos bastante coisa, né? Vamos lá. Vamos continuar aqui. 2/2. Segure, tá. Segurei. Gera 20 de dano a todos os inimigos. Escudo. Os inimigos que atacam o alvo recebem 27 de dano por ataque durante 3 rodadas. Beleza, então vamos lá. Ah, eu posso jogar. É tipo uma proteção, cara. Legal.
E agora? Vamos lá. Toma um raizinho no coconut. Tô de bola. Legal. É igual que você vai aprendendo os combos, né? Vamos lá. Vamos rodar aqui. Ganhei uma madeira. Até então não descobri pra que serve essa madeira. Novo item de bloqueio. Tons TV. Veja filmes incríveis e famosos no cinema. Ah, tá. É aquelas paradas que tu clica pra liberar... Você ganha a moedinha, tu vê? Tu vai abrir um comercial aqui e se a gente terminar de ver o comercial todo, a gente ganha a moeda, quer ver? É isso mesmo. Aí tem as comercial dos jogos. Depois a gente vê isso. São os famosos incentivos, né, cara? Pra você poder ir ganhando as moedinhas do jogo. Vamos lá. Dá pra segurar os bichos também? Tem 325 de HP. Gera 3 vezes 7 de dano. Ignora o dano maior que 62, a passiva dele. Vamos fazer o seguinte, vou jogar um raio nele e vou... Show! Agora eu vou me dar o alto raio e vou sentar no cacete nele. Eita cacete! Então agora a gente ataca nele e gera a passiva aqui de bloqueio. E agora a gente dá um raio nele e finaliza. Isso aí, cara, tem que ter estratégia. Com estratégia a gente consegue vencer aí. Com mais facilidade a batalha. Batalhas em etapas contém várias batalhas. Era um boss, cara, agora que eu me liguei. Para mesmo, vou te pegar agora de cacete, rapaz. Opa, subimos de nível, ganhamos mais 3 de gold, vida e ataque, todos os pássaros aumentaram. Agora fomos 48 de gold. Vamos lá. As batalhas em etapas contém várias batalhas, uma depois a outra. É aquela que a gente tava jogando que tem uma sequência, né? Opa, cara de pau, hein? Abriu aqui um... Uma publicidade. Então, vamos lá. O grande lance é dar um raio pra ele. Ele dá o shield pra ele. E segurar. Beleza. Agora eu me dou um raio e dou shield. Pronto, agora eu solto o raio em geral. Solto o raio em geral de novo. E dou um GG, pronto. Estratégia. Ih, só ganhamos duas estrelas. Roda aí. Ah, agora eu entendi. As estrelas é o quanto você consegue de bônus, né? Legal. Então é isso, pessoal. Esse vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixem seu gostei, comentem aí, favoritem um vídeo. Não deixe de assistir o próximo vídeo, né? Que vai estar legal, a continuação do jogo. E assistiu o nosso último vídeo aí que tá no canal, que é do Lego Marvel, se eu não me engano. Até o próximo vídeo, um forte abraço e falou!